Tive de sair de casa por ser preso pela polícia. E agora caiu. Esses 400 mil reais que ele movimentava é para financiar financiar o maconheiro, né? Maconheiro, o cara que fuma, o cara que cheira. É isso aí. Vai deixando o cara rico e vai arrebentando com a vida das pessoas. Trago para você a reportagem completa agora. Roda. O líder da organização foi preso em um apartamento de luxo em Londrina. Carlos Alberto Rodrigues, conhecido no mundo do crime como Zóio, seria o principal traficante da região sul da cidade. Ele era o maior traficante da zona sul de Londrina. Então, todo o dinheiro angariado ao longo dos anos, ele utilizava-se desse esquema que foi montado por ele para a lavagem desse dinheiro. Eu não vou dizer que ele colocava a mão na droga, que ele diretamente traficava, porque isso não acontecia, uma vez que ele já estava num degrau muito elevado nessa escalada do crime. Então, o dinheiro oriundo de todo esse tráfico era ejetado, então, em construção de casas para posterior revenda, construção de casas de altíssimo valor em condomínio fechado e apartamentos também de luxo. Além dele, o Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, o GAECO, cumpriu outros 16 mandados de prisão. Os alvos foram homens e mulheres com ligação direta com Carlos Alberto e que tinham altas funções na organização criminosa. Esse caso é uma investigação já de 2022, ao longo desse período nós coletamos diversos elementos indicando que um grupo criminoso que praticava ou pratica o tráfico ilícito de entorpecentes na região de Londrina, notadamente na região sul, estaria lavando esse dinheiro através de uma sucessão de atos aí de lavagem. Principalmente o empréstimo desse dinheiro mediante agiotagem, como foi mencionado, e nós temos também uma aquisição de diversos imóveis, inclusive imóveis de luxo foram sequestrados na data de hoje. Então, esse grupo criminoso, de uma certa forma, direto ou indiretamente, estaria lavando dinheiro para esse traficante aqui de Londrina. Segundo o Ministério Público, o líder da organização criminosa movimentava grande parte do dinheiro com a realização de empréstimos. A agiotagem era feita por outras pessoas, o que garantia a multiplicação dos valores sem que o nome dele aparecesse. A movimentação mensal era milionária. Nós temos uma análise preliminar de 400 mil por semana aproximadamente, então é um valor elevado, esse dinheiro era emprestado com juros aí de 10% ou mais ao mês e isso fazia com que o grupo criminoso oferia uma renda mensal muito, muito alta, em torno aí de pelo menos 400 mil reais por mês de lucro. Os promotores e os policiais militares também cumpriram 90 mandados de busca e apreensão, inclusive em Santa Catarina. Um apartamento no município de Itapema, no balneário de Itapema, um apartamento avaliado em 2 milhões de reais, foi bloqueado e sequestrado na data de hoje. Inclusive, há uma decisão inédita da juíza da vara criminal de Cambé, proibindo, inclusive, o acesso a esse apartamento. Esse apartamento foi lacrado na data de hoje. Foram apreendidos dinheiro, veículo e celulares e bloqueados 12 imóveis. Nós temos 53 alvos, né? Desses, nós pedimos a prisão de 17. Eu não menciono nomes, mas posso dizer que nós temos pessoas de todo o círculo social aí, né? O Cabeça, por exemplo, estava morando num apartamento de altíssimo luxo na Gleba Palhano de Londrina, mas nós temos pessoas ligadas a ele de diversos estratos sociais e diversas posições sociais que faziam o apoio a essa prática. Coisa, hein, gente? A polícia está em cima, o GAECO está em cima e a gente espera que a justiça também seja caneta pesada nesse caso. Porque alguém que já tem uma condenação de mais de 13 anos de prisão e que estava aí comandando o tráfico de drogas, movimentando quase meio milhão por semana. Quase meio milhão por semana, com uma baita estrutura, devidamente organizada, muito bem hierarquizada. E tomara que haja uma caneta pesada para que esses caras sejam pegos. E que a polícia também faça a investigação para descobrir quem que vai herdar. Porque o traficante é preso, alguém herda a área dele.